Você quer subir pelo lado difícil? É, pela segunda vez. Mas eu tô abaixado pra não te atrapalhar também. Não tá trabalhando aquele matinho ali não? Galinha com 12 dúzias de apito. Galinha com 12 quilos de bucha aí. Cobrinha, vai entrar debaixo da bucha, não precisa botar no vinho. Entendeu? Ah, você fala pra ver o cabelo de boca? É, o cabelo de boca, toda hora. Ô Fê, solta. Não, tô soltando. Então vamos pegar. Aí, já era. Já era? Libera um pouco aí, Alex. Aí, libera só pra levantar a gaiola. Aí, alemão. Libera só pra levar. Opa, passar a mão na. Sem dar tranca, alemão, sem dar tranca. Peraí, só um pouquinho só. Abaixa só um pouquinho só. Joelho não? Foi? Foi. Beleza. Opa! Tá saindo aí. Peraí. Peraí, dá uma travadinha só aí pra acender aqui. Ô carequinha. Aí. Só parou de acender. Tá bom. Não soprando. Vem na pontinha, tá? Acendeu. Não, acendeu. Tá bom. Peraí. Tá bom, deixa aí. Tá bom. Acendeu. Tá bom, deixa. Acende muito não, senão ele come muito rápido. Acendeu. Aí. Tá aceso, bicho. Agora. Ela sai do meio. Olha aqui, ô Borel. Borel, vai pra trás do cabresto aí. Peraí. Vamos aqui. Só passar lá do outro lado, tira esse leite. Tá aqui, tá aqui. Olha o maluco. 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 Perfeito, hein?
Olha. Louco, hein? Vai sair do fundão para as pessoas. Bom, tá longe já, hein?